Oi, meu nome é Daniel, eu sou professor de História e na nossa aula de hoje nós vamos falar sobre o governo de Jânio Quadros e vamos entender os principais acontecimentos desse curto governo que se iniciou em janeiro de 1961 e que se encerrou com a renúncia de Jânio Quadros em agosto do mesmo ano. O governo de Jânio Quadros se iniciou em 31 de janeiro de 1961. Jânio Quadros assumiu a presidência depois que ele venceu as eleições presidenciais, que foram realizadas em 1960. O governo de Jânio Quadros ele se estenderia até 1966. No entanto, o governo de Jânio teve uma curta duração. O governo dele se encerrou em agosto do mesmo ano, porque Jânio Quadros renunciou à presidência do Brasil. O governo de Jânio Quadros foi considerado um governo desorganizado que contribuiu para agravar a crise econômica do nosso país e desestabilizou politicamente o nosso país. A renúncia que foi feita por Jânio Quadros no dia 25 de agosto de 1961 iniciou uma crise política que quase deu início a uma guerra civil no Brasil. As eleições presidenciais realizadas em 1960 tiveram os seguintes candidatos: Jânio Quadros, que foi lançado pela UDN, União Democrática Nacional; Henrique Teixeira Lott, que foi lançado pela coligação PSD, Partido Social Democrático, e o PTB, Partido Trabalhista Brasileiro; e o terceiro candidato foi Ademar de Barros, que era o candidato do Partido Social Progressista. Jânio Quadros era um político conservador que teve toda a sua carreira política vinculada ao estado de São Paulo. Jânio Quadros ascendeu nos quadros políticos do Brasil rapidamente ao longo do final da década de 1940 e durante todo o correr da década de 1950. Havia sido prefeito de São Paulo, havia sido governador do estado de São Paulo e ele era conhecido por ser governador, por ter uma imagem de honesto e por ser extremamente anti-getulista. Durante a sua campanha eleitoral, Jânio Quadros realizou ataques contra a corrupção que existia na política do Brasil. Ele também criticou os exageros, os gastos exagerados que foram realizados durante o governo de Juscelino Kubitschek. E ele prometia moralizar a política brasileira. Inclusive, o slogan dele de campanha é que ele falava que ele varreria toda a corrupção do Brasil. E ele ainda afirmava que realizaria medidas que promoveriam o crescimento da economia do Brasil e que combateria o crescimento do custo da elevação do custo de vida. Jânio Quadros era um político vinculado a um partido muito pequeno daquele período, que era o PTN, Partido Trabalhista Nacional, e o discurso conservador de Jânio Quadros chamou a atenção de Carlos Lacerda, que era um jornalista muito influente do Brasil naquela época. E a influência de Carlos Lacerda fez com que a UDN lançasse Jânio Quadros à candidatura presidencial das eleições de 1960. Jânio Quadros, ele contou com apoio muito forte da classe média e dos trabalhadores, porque ele era visto por essas duas classes como uma esperança de que o aumento no custo de vida seria combatido. E a campanha eleitoral de Jânio Quadros foi uma campanha de sucesso, e o resultado das eleições de 1960 decretaram que Jânio Quadros havia sido escolhido para presidente com aproximadamente 48% dos votos. Para vice foi eleito João Goulart, que era o vice da chapa de Henrique Teixeira Lott. A eleição de presidente e vice-presidente de chapas eleitorais diferentes era algo que poderia acontecer nesse período da Quarta República, porque a nossa Constituição ela determinava que o voto ele deveria acontecer para presidente e para vice-presidente. Então a população ela deveria escolher os dois. Então assim foi escolhido para presidente o candidato da chapa da UDN e para vice foi eleito o candidato da chapa PSD-PTB. Após assumir a presidência do Brasil, novamente no dia 31 de janeiro de 1961, Jânio Quadros tomou uma série de medidas que contribuíram para desestabilizar o Brasil, tanto no campo político quanto no campo econômico.
No campo econômico, Jânio Quadros ele implantou políticas de austeridade, ou seja, políticas para conter os gastos do governo e para reduzir os impactos da inflação na nossa economia, mas ele tomou medidas que, do ponto de vista econômico, foram completamente desastrosas e que tiveram efeito contrário do desejado. Então, durante o começo do seu governo, Jânio Quadros ele decretou a desvalorização da nossa moeda em relação ao dólar em 100%, e isso fez com que toda a mercadoria importada tivesse um aumento em 100% no valor, o que naturalmente pesou diretamente no aumento do custo de vida. Além disso, Jânio Quadros ele retirou os subsídios que o governo dava para o petróleo e para o trigo. O resultado disso foi que os preços dos combustíveis e o preço do pão dispararam nos mercados brasileiros, e esses dois itens eram itens essenciais e que tinham um peso muito grande no custo de vida dos trabalhadores brasileiros. Então, essas medidas, desse ponto de vista, elas contribuíram para aumentar o custo de vida no Brasil. Além disso, Jânio Quadros tomou outras medidas extremamente impopulares em algumas situações muito peculiares, né? Por exemplo, durante esses meses do seu governo, ele proibiu o uso de biquíni nas praias brasileiras, ele proibiu a realização de rinhas de galo, que era permitida até aquele período, ele também proibiu o uso de lança-perfume durante o carnaval na cidade do Rio de Janeiro, e ele impôs um uniforme estilo safari para os funcionários públicos que trabalhavam na cidade de Brasília. Na política, as medidas que foram tomadas por Jânio Quadros também foram medidas impopulares. Ele iniciou uma devassa administrativa perseguindo pessoas que cometiam erros, essa devassa moralizadora nos quadros administrativos do Brasil desagradou políticos de todos os partidos, inclusive políticos da UDN, que eram da sua base eleitoral. A partir dessa devassa moralizadora, nos cargos administrativos do Brasil, é que o apoio de Jânio Quadros começou a ser minado dentro do Congresso Nacional. Esse atrito de Jânio Quadros com o Congresso foi também uma demonstração de que Jânio Quadros ele não se importava nem um pouco em manter uma base aliada dentro do Congresso brasileiro que o sustentasse no poder. E além de entrar em choque contra a oposição, que era representada pelo PSD e pelo PTB majoritariamente, Jânio Quadros ele também entrou em atrito com a sua própria base, que era a União Democrática Nacional, a UDN. Esse atrito de Jânio Quadros com a UDN, ele chegou ao ponto máximo com uma medida que Jânio Quadros implantou na sua política externa. Durante seu governo, Jânio Quadros ele criou a política externa independente, onde ele realinhou totalmente a política externa do Brasil, alterando, realinhando a relação do Brasil com os Estados Unidos. Vamos só lembrar rapidamente que nesse período o Brasil era aliado incondicional dos Estados Unidos desde o governo de Eurico Gaspar Dutra, a partir de 1947. Então ele realinhou essa relação com os Estados Unidos, e Jânio Quadros fez algo que, dentro daquele contexto da Guerra Fria, era algo muito grave para um país que estava aliado ao bloco capitalista, que era de reatar as relações diplomáticas com o bloco soviético. Além de reatar relações com o bloco soviético, Jânio Quadros ele também criou relações diplomáticas com os países não alinhados, que eram países do terceiro mundo, da África e do continente asiático. E essa política externa independente de Jânio Quadros desagradou profundamente a UDN. A partir desse momento, ele colocou-se numa situação de isolamento considerável, porque a UDN entendia essa política externa de Jânio Quadros como uma guinada do seu governo à esquerda. Vamos lembrar que a UDN ela representava a direita do espectro político brasileiro e as alas conservadoras. O estopim para o isolamento de Jânio Quadros dentro dos quadros políticos brasileiros
foi quando ele convidou Che Guevara, um dos líderes da Revolução Cubana, e ele condecorou a Che Guevara com a Ordem do Cruzeiro do Sul, que era a maior honraria que o governo brasileiro poderia dar a uma personalidade. Obviamente, isso desagradou profundamente ao DN, porque Che Guevara, nesse período, 1961, ele começava a despontar como uma liderança revolucionária na América Latina e no mundo, e isso então marcou o isolamento definitivo de Jânio Quadros, que perdeu de uma vez por todas o apoio da UDN. Isolado politicamente e sem nenhum apoio nos quadros políticos do Brasil, Jânio Quadros optou pela renúncia à presidência no dia 25 de agosto de 1961, pouco mais de 6 meses dele ter assumido a presidência do nosso país. Jânio Quadros nunca explicou de fato os motivos que levaram ele à renúncia da presidência, mas atualmente é aceito dentro dos meios dos historiadores que a renúncia de Jânio Quadros basicamente foi uma jogada que ele realizou no sentido de reconquistar o poder, a presidência do Brasil com poderes ilimitados. Segundo essa ideia, que é fortemente defendida pelos historiadores, a ideia de Jânio Quadros seria renunciar para que a população brasileira aclamasse pela sua volta, uma vez que ele sabia que havia uma resistência muito grande quanto ao vice do Brasil, que era João Goulart. Então ele esperava que houvesse esse clamor pelo seu retorno e que no seu retorno ele pudesse ter poderes ilimitados, ou seja, que o Congresso não interferisse dentro dos seus interesses, como presidente do Brasil. Obviamente, essa estratégia, estabelecida por Jânio Quadros foi um fracasso, porque poucas horas depois da sua renúncia, o Congresso brasileiro aceitou a renúncia de Jânio Quadros e a presidência do Brasil foi ocupada provisoriamente por Ranieri Mazzilli, uma vez que o vice João Goulart estava em uma viagem diplomática na China. A renúncia de João Goulart à presidência do Brasil iniciou uma crise política muito forte no nosso país, porque conforme Jânio Quadros havia planejado, a posse de João Goulart à presidência do Brasil sofreria forte oposição. E isso de fato aconteceu. A Constituição do nosso país estabelecia que a posse deveria ser realizada pelo vice, que era João Goulart. No entanto, ministros militares declararam que eles não aceitariam a posse de João Goulart na presidência do Brasil e que se ele voltasse da China para o Brasil, ele seria preso. Isso deu início a uma crise política depois que foi iniciada uma campanha legalista nos quadros políticos do Brasil, onde esse grupo de legalistas passou a defender a posse de João Goulart, naturalmente para cumprir o que determinava a nossa Constituição. Esse grupo dos legalistas, ele tinha dois grandes nomes, que era Henrique Teixeira Lott, que já havia atuado nesse sentido em 1955, e Leonel Brizola, governador do Rio Grande do Sul. Essa crise política, ela tomou rumos perigosos para o nosso país quando Leonel Brizola iniciou uma campanha de armamento da população. Leonel Brizola, ele basicamente formou um corpo militar que tinha mais de 50 mil pessoas que estavam aderidas, inclusive pessoas que pertenciam às Forças Armadas, Leonel Brizola criou no Palácio do Piratini, sede do governo do Rio Grande do Sul, a sede da resistência pela defesa da posse de João Goulart. Essa crise, ela foi tão tensa que chegou-se a cogitar o bombardeio do Palácio do Piratini. Essa postura golpista dos ministros militares não teve apoio nos quadros políticos brasileiros, e para evitar uma guerra civil entre esses militares e entre esse grupo legalista, os congressistas brasileiros ofereceram uma alternativa, uma saída para toda essa situação. E foi proposto a adoção do parlamentarismo no Brasil. Parlamentarismo é um sistema de governo onde o presidente tem os seus poderes reduzidos
e quem governa de fato é o primeiro-ministro. Então, essa proposta de adoção do parlamentarismo foi vista pelos legalistas como um golpe branco, mas mesmo assim eles se deram por satisfeitos uma vez que possibilitou que a adoção do parlamentarismo possibilitou a posse de João Goulart. Essa medida ela acabou sendo apoiada e o parlamentarismo foi implantado no nosso país e assim João Goulart assumiu a presidência no dia 7 de setembro de 1961, colocando fim a essa crise política e à ameaça de uma guerra civil no Brasil. Então, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de estarem curtindo e compartilhando o nosso vídeo e também inscrevam-se no nosso canal. Se vocês tiverem alguma dúvida, nós vamos estar deixando aqui na descrição do vídeo alguns links para vocês estarem acessando depois. Eu espero ver vocês na próxima aula. Até mais!